Boa tarde a todas e todos. Eu sou Ioli Lyda, vice-presidenta da Fundação Perseu Abramo, em nome da qual eu quero dar as boas-vindas a todos aqueles que nos prestigiam aqui na nossa sede e também aquelas e aqueles que nos assistem aqui pela TV FPA. Eu quero cumprimentar a Fundação Friedrich Ebert, nossa parceira, nossa irmã, que organiza conosco essa atividade, registrando que esta é uma das nossas mais antigas parcerias. A fundação completará logo mais 20 anos e nós podemos dizer então que são 20 anos de amizade e de colaboração e de realização de importantes atividades, sempre discutindo o pensamento de esquerda, a democracia e questões sociais relevantes para o país e para o mundo. E ao fazer esse cumprimento, eu faço na pessoa do representante aqui da FES no Brasil, Thomas Manns, que já é nosso amigo, já podemos considerá-lo como tal. Quero dizer que este debate de hoje, que nós intitulamos Diálogos sobre Conjuntura Econômica, Políticas de Inovação, o Grande Desafio Econômico Contemporâneo, de alguma maneira é uma sequência da atividade que nós realizamos aqui neste mesmo local, com esse mesmo formato, em março, por ocasião da visita ilustre que tivemos da secretária-geral do Partido Social Democrata Alemão, do SPD, a Yasmin Fahimi. E naquela ocasião, nós centramos nosso debate nos dilemas colocados para a esquerda com a adoção de políticas, as chamadas políticas de austeridade. Quer dizer, que nós enfocamos ali foram as dificuldades que a adoção de um modelo centrado no ajuste fiscal produz para qualquer modelo de crescimento baseado na ideia de redução das desigualdades, distribuição da riqueza e da renda. O debate da ocasião deixou claro, portanto, que era preciso pensar em modelos sociais alternativos. E esses modelos sociais alternativos, principalmente na conjuntura atual, marcada por uma crise mundial do capitalismo, não pode prescindir daquilo que é o nosso tema de hoje, que é a questão da inovação. A inovação é fundamental, principalmente para países como os nossos, chamados emergentes, porque é ela que permite que nós superemos nossas deficiências, nossas dificuldades no que se refere à produtividade, à competitividade. É a inovação que pode, num modelo produtivo, fazer com que países como o Brasil superem a sua condição de exportadores de commodities, por exemplo. Então, não temos nenhuma dúvida de que, para um debate de modelos econômicos, pensando no projeto de esquerda, o tema da inovação e de uma inovação distribuída democraticamente, digamos assim, é fundamental. Por isso, nós temos a honra de aproveitar a presença entre nós do excelentíssimo ministro da Economia do Estado da Turíngia, o senhor Wolfgang Tiefensee, e poder contar com a colaboração dele neste debate, que também terá os comentários e contribuições de Américo Tristão Bernardes, que é diretor do Departamento de Infraestrutura para Inclusão Digital do Ministério das Comunicações aqui do Governo Federal Brasileiro. Pelos nomes da mesa, eu creio que não preciso me alongar mais, porque fica evidente que contaremos nesta tarde de hoje com um debate da mais alta qualidade. Tendo em vista, vocês podem imaginar, a agenda do nosso ministro da Economia da Turíngia, esta atividade deverá ter necessariamente a duração de 1h30, razão pela qual vou pedir aqui a colaboração de todos, porque a ideia é que
haja uma intervenção inicial do ministro, por cerca de 20 minutos, depois uma intervenção do Américo, também por 20 minutos, e possamos abrir para o debate. Debate entre os presentes, mas também a partir de questões que podem ser enviadas por aqueles que estão nos assistindo pela TV FPA, através do e-mail tv@fpabramo.com.br. TV... Oi? .org.br. tv@fpabramo.org, evidentemente, .br. Antes de passar a palavra para o Thomas Mans, que também fará as suas boas-vindas em nome da FES, que, como já disse, é a nossa parceira na organização desse evento, eu queria saudar entusiasticamente a presença aqui entre nós do Cônsul-Geral da República Federal da Alemanha, em São Paulo, o senhor Axel Seidler. Então, seja muito bem-vindo, muito obrigado por nos prestigiar. Faço, então, um agradecimento a ele e, na pessoa dele, a todo o corpo consular, que está aqui nos prestigiando. Mas também estendo este agradecimento a todos os demais que aqui estão e àqueles que nos assistem, desejando a todos nós um bom debate. Muito obrigada. Muito obrigado, Yole. E a Fundação Friedrich Ebert sobre a conjuntura econômica e política e também sobre alternativas econômicas e políticas. E acho que é um bom momento para fazer o debate que tentamos fazer hoje. Obviamente, o Brasil vive um momento muito complicado, tem uma crise política e tem, obviamente, também uma crise econômica. E acho que por isso é um bom momento para pensar sobre as os caminhos para sair dessa crise. Obviamente, a conjuntura mesma convida a debater aspectos distintos da crise, mas hoje, neste debate, queremos enfocar um aspecto mais da perspectiva até o futuro. Obviamente, o Brasil também tem problemas estruturais, a economia já está sofrendo desde muito tempo, não só desde o começo deste ano, problemas estruturais, como é o fenômeno da desindustrialização, e acho que é um tema que tem que estar também na mirada se falamos sobre alternativas econômicas. No passado, o país tasas de crescimento bastante altas em base de uma economia que aproveitou muito os preços dos commodities. Mas agora vive um momento em que os preços dos commodities têm uma queda forte, então tem que pensar também em sustentar a economia em outros aspectos. E nesse sentido, o debate sobre inovação tem muita atualidade. Ontem, o ministro Levy, eu sei que é uma pessoa não tão querida nessa casa, mas bem, é o ministro da Fazenda, ele falou em um seminário com a OCDE sobre novos caminhos até o crescimento. E mencionou nesse contexto também a necessidade de basar o crescimento em uma incremento da produtividade e também do conteúdo tecnológico. E acho que se pode debater se esses são novos caminhos
ao crescimento, acho que sempre estava na mirada das políticas econômicas dos últimos anos, mas, embora, sigue sendo um reto, e para lograr isso, chegar a um crescimento basado em uma maior produtividade e um conteúdo tecnológico local. Então, isso, nesse contexto, é muito importante falar sobre políticas de inovação. Por isso, estamos muito agradecidos que temos conosco hoje o ministro Wolfgang Tiefensee, que está aqui no Brasil já por uns dias, participando nos dias sobre economia entre Brasil e Alemanha, que é uma atividade que se celebra cada ano, e ele mesmo vai ser o anfitrião da próxima reunião no ano que vem, em Weimar, na Alemanha. Então, bom momento para estar também hoje com ele para debater esse tema. E estamos também muito agradecidos a Américo Tristão Bernardes, do Ministério da Comunicação, que está hoje para comentar a apresentação do ministro Tiefensee da perspectiva brasileira. Acho que com os dois insumos podemos ter um debate muito interessante e espero também muito frutífero para responder, para enfrentar os retos que hoje, obviamente, não só o Brasil tem, sino também outras economias no mundo. A política de inovação é um tema que é importante para todas as economias, por isso também o subtítulo do nosso evento fala de um grande desafio econômico contemporâneo, não só para o Brasil, sino para outras economias também. Muito obrigado. Bom, então, agora eu passo a palavra para o senhor Wolfgang Tiefensee, que fará a sua intervenção, mais ou menos 20 minutos. Sehr verehrte Frau Iliada, sehr verehrter Herr Bernardes, lieber Thomas Manns, sehr verehrter Herr Generalkonsul Zeidler, meine sehr verehrten Damen und Herren. Lassen Sie mich mit einer Anekdote beginnen. Die Mas para que serve tudo isso, essa eletricidade? E aí, respondeu o Michael Faraday, bem inteligente, Sir William Gladstone. Eu ainda não sei, mas eu tenho certeza, um dia, um dos seus sucessores imporará impostos, cobrará impostos. Pediram-me que eu desse uma espécie de impulso sobre o tema inovação, como motor da economia. Com esse título, a gente nem precisa colocar um ponto de interrogação, porque todos que estão aqui na sala, a inovação é um must, sem ela não vai. Mas o que é a inovação? O que significa? Há uma cadeia que poderíamos descrever da seguinte forma. Nós dispomos de dados, de fatos também, e desses fatos surgem informações, e estas informações, por sua vez, geram saber, e deste saber nós tiramos conclusões. E agora estamos no ponto em que entra a inovação. Destas descobertas, dessas ideias, desses reconhecimentos, surgem
as invenções. As invenções não são automaticamente inovações, só serão inovações se puderem virar produtos concretos, processos novos, serviços inéditos ou modelos de negócio que podem realmente ser transferidos para a realidade e ser transferidos para o mercado. É a tal da difusão. Só se a gente consegue a divisão é que dessa cadeia toda de ideias, de saber, de reconhecimento, de invenção, a gente chega a uma invenção. Minhas senhoras, meus senhores. Agora coloca-se a pergunta, como Faraday, o que é que precisa acontecer para que essas ideias, essas descobertas, esses achados se concretizem? Qual é o papel da política? Porque eu estou aqui na qualidade de político. Primeiro, vamos deixar de lado a economia e falar de uma questão extremamente relevante para a sociedade, porque a inovação não existe só para a economia. Também temos inovação na arte, na esfera social. Acaba de ser mencionado que já teve outras discussões sobre novos modelos de sociedade. A minha tese é a seguinte: as pessoas precisam ser capacitados, precisam ter a possibilidade de poder questionar aquilo que existe. Eles devem ter a capacidade de poder a sua própria cabeça e achar novos rumos, novos caminhos. Albert Einstein disse um dia, por que é que nós nos espantamos se sempre chegamos ao mesmo alvo, já que estamos sempre trilhando o mesmo caminho? Então, vai depender do seguinte. Primeiro e sobretudo, já a menina, o menino e muito mais importante, os jovens, os estudantes universitários e tanto também os aprendizes, os trabalhadores nas empresas têm que estar na situação, na capacidade, poder questionar as coisas que estão aí, que existem, para melhorá-las. Mas tudo isso não é natural e óbvio, eu sei do que eu falo. Porque o nosso sistema de ensino transmite saber como se isso fosse a sabedoria e a verdade absoluta. Desde o Einstein, que já citei, sabemos que a física pode errar por anos a fio, ou precisa ser complementada, repensada. E isso nós temos que também passar para os jovens, são os pais, os professores, todo o meio da sociedade. Nós chamamos isso de education para enterprise, é educar as pessoas para o empreendedorismo e para pensar de forma autônoma. Uma sociedade que não produz essas qualidades não deve ficar espantada que ela não consegue ser inovadora. Para a Alemanha, para o meu país e especialmente para o meu estado, a Turíngia, temos mais um aspecto. De acordo com a minha experiência, pelo que sei, nós não temos petróleo e as reservas de ouro são assim reduzidas e se é que há, elas estão na loja, na joalheria. Então, nós só vamos nos desenvolver e tornar mais fortes economicamente se nós realmente aproveitarmos aquilo que temos, que é a nossa cabeça, nossa criatividade, nossa fantasia, nossa criatividade. Então, já por essa razão, nós queremos e temos que ter um bom crescimento e por isso nós dependemos de inovação. Na sequência, queria me dedicar à inovação na economia e volto a frisar. A economia, a indústria não é tudo. Nós também precisamos realmente, de forma urgente, em outras áreas. E já que eu estou no evento da Fundação Ebert e Perseu Abramo, também do ponto de vista da sociedade e da política, e pensando na economia de mercado e no capitalismo,
muitas coisas requerem uma melhoria e pode ser melhorada. Pensemos apenas nas grandes tensões que existem mundo afora, dentro dos países, no seio das sociedades, dos bairros, das regiões, das cidades. Então, a inovação na área econômica industrial. É interessante que a inovação acontece nos lugares mais distintos. Vamos pensar em Jobs, Wayne e Bosniak. E Los Altos, 1976. Uma inovação que rompeu com tudo, com o primeiro computador, o primeiro PC montado na garagem, literalmente, do Steve Jobs. Podem também ir para Turinja ou olhar para a câmera, que é a mais fininha possível já produzida no mundo por Carl Zeiss, na verdade, no Instituto. Um mundo de engenheiros, cientistas, pesquisa, trabalha, experimenta para chegar a esse tipo de produto. Temos de um lado a garagem, do outro lado nós temos instituições, uma empresa enorme. As duas coisas existem, as duas coisas são possíveis. Vamos ver agora qual é o papel da política, qual é o papel do Estado. E vamos também atentar qual é a nossa posição. Nós distinguimos, por um lado, a pesquisa apoiada pelo Estado, pesquisa e desenvolvimento. Desse lado nós temos as universidades, os institutos, saúde, o Dr. Baua, que está ali atrás, representa um instituto que faz pesquisa no setor de plásticos e que pode também entrar e participar da discussão. E do outro lado nós nos questionamos que capacidades de pesquisa e desenvolvimento existem na própria indústria, na economia, na iniciativa privada. Na Alemanha, nós temos um volume de mais ou menos 60 bilhões de euros que são usados para P&D, e isso é o que a indústria investe. Talvez seja interessante ver que mais de um terço desse montante vem da indústria automobilística. E, provavelmente, já leram, nós temos um produtor, um ramo e da sua inovação, parece que evoluiu e foi para a direção errada, e isso gerou um montão de problemas. Não vamos citar nomes. Do outro lado, nas universidades, nos institutos, trata-se do seguinte, ou pelo menos é essa a nossa posição, são os nossos objetivos na União Europeia, na Alemanha, 3% do PIB devem ser gastos para pesquisa, desenvolvimento, 2 pela indústria, 1 pelo Estado. Meu estado, a Turinja, é pequena, é mais fraca, nós estamos no momento em 2,2%, Baden-Württemberg, 2,7%. Então, primeiramente vem o Estado. Cabe ao Estado. A ciência, a pesquisa nas universidades, nos institutos, nos seus institutos de pesquisa, apoiar, fomentar isso. Porque nós sabemos muito bem e de forma precisa que a inovação normalmente surge a partir das universidades, das escolas técnicas e de uma parceria muito estreita e intensa entre a ciência e o mundo prático da indústria. A senhora Ione já apresentou, temos então o meu secretariado, que é a economia, a ciência e a sociedade digital. Então, eu tenho sorte. Então, na minha pasta, ciência e economia estão de mãos dadas, andam junto. E é assim que tem que ser. Então, a Alemanha, a União Europeia e, portanto, também o Brasil, urge insistir que as universidades sejam dotadas com a verba necessária para fazer o que devem fazer, precisam fazer. O que nós fazemos, nós normalmente celebramos um contrato de longo prazo, plurianual, normalmente são 5 anos,
Na Turíngia, nós decidimos que anualmente queremos um aumento anual de 4% no nosso orçamento. Isso significa orçamento de 2015, as nossas 10 universidades, cada ano vão receber 4% a mais em comparação ao orçamento do ano anterior. E isso considerando que nós não somos um estado rico. Temos vários institutos de pesquisa e desenvolvimento. Apresentei um do Sr. Bawa. E eles recebem diferentes apoios. Não conheço bem como funciona no Brasil, mas o que já vi, constatei, é que há um grande interesse em entender mais e transferir esse funcionamento dos institutos Fraunhofer. Nós temos vários, Max Planck, Helmholtz, só para citar dois, que realmente atuam na pesquisa básica, algo que exige muito investimento, e se a gente quiser ter sucesso, precisa ter fôlego longo, precisa tempo. Já os institutos Fraunhofer, eles criam novos institutos, no momento são 66 na Alemanha, com orçamento de 2 bilhões de euros anuais, e eles realmente se focam na aplicação. Eles recebem verba do Estado, da União, da Federação, em grande parte também da iniciativa privada. Então, quando falamos em inovação, então vamos falar também sobre a pesquisa apoiada pelo Estado. Vamos ver agora a iniciativa privada, a economia. Aqui, a política pode criar as condições marco, as condições gerais, para que o desenvolvimento, o crescimento econômico possa acontecer. Via de regra, não precisamos de grande apoio, no sentido de créditos, subsídios, se as condições gerais estão adequadas. Na Turíngia, as empresas são empresas pequenas. 90% das empresas têm menos de 10 colaboradores. 98% com menos de 58. Então, são empresas muito pequenas. Então, podem imaginar, elas sozinhas não conseguem. E, por essa razão, nós temos que sacudir essas empresas para que acordem. Tem que entrar quase que num estado de choque. Tem que mudar seus produtos, suas linhas de produtos, seus métodos, seus processos, suas relações com os clientes. Coloquem isso na bancada de ensaio, façam testes e ensaios. É um apelo, é uma chamada que vem do Estado. E isso precisa ser subsidiado, apoiado com diferentes programas. Vou citar alguns. Nós apoiamos, por exemplo, que estudantes que fazem sua tese de mestrado possam ir para as empresas e recebam, então, 1.000 euros por mês e ficam à disposição das empresas. A mesma coisa vale para quem está fazendo doutorado. Quando várias empresas menores e querem desenvolver um projeto e passam esse projeto para uma instituição de pesquisa ou uma universidade. Então, nós apoiamos isso. Nós também damos créditos ou vouchers se uma empresa procura um business angel, um scouter, e ele cria um novo modelo de negócios ou analisa os produtos da empresa se precisam de inovação. Isso nós apoiamos. Para além disso, nós temos incubadores. Acabo de visitar uma incubadora em São Paulo. Há toda uma série, portanto, não preciso dar grandes conselhos aqui. Então, são espaços que recebem apoio do Estado, apoio público. Podem ser startups, podem ser empresas já existentes, que já estão no mercado há muito tempo, mas que elas possam pesquisar mais e se desenvolver. Então, elas recebem apoio depois de termos testado realmente a fundo o seu modelo de negócios. Então, essas empresas podem ir para o parque de incubadoras por um máximo de 3 anos, geralmente. Há mais um aspecto importantíssimo. Não sei se os intérpretes poderão traduzir isso.
trata-se do seguinte: os loucos, os doidos, varridos, precisam ser aproximados das empresas. Na verdade, não encaixa, não combina, não harmoniza. Por exemplo, o doido varrido conversar com o chefe de P&D da Volkswagen ou de outra empresa grande. Mas é isso que precisa acontecer de forma real e virtual. São plataformas. A gente dá um input com uma ideia, por exemplo, como a pergunta que ele colocou ao Faraday. Ah, e ele respondeu, não sei para que serve, mas isso com certeza um dia vai gerar impostos. Então, é isso que precisa acontecer. Isso é importante e é o terceiro título do meu ministério. Temos que ver tudo o que está acontecendo, toda a ruptura que é a sociedade digital, a indústria 4.0, que está aí. Já ouviram falar das várias revoluções industriais. A primeira foi na época do Faraday, foi a máquina a vapor. A segunda foi a eletricidade, Faraday, voltamos ao Faraday, e o trabalho na linha de produção. Terceira foi a vez do computador e o robô. Terceira onda, terceira revolução industrial. Mas essas se distinguem dessa quarta, que é a digitalização dos produtos, da fusão de serviços e produção, pelo seguinte, porque nas três revoluções anteriores, elas ajudavam, complementavam o ser humano. A quarta está substituindo o ser humano, pelo menos em grande parte. E, sobretudo, com inteligência artificial. E isso também diz respeito à inovação. Está ultrapassando a nós se tiver um comando inteligente. Então, isso nós temos que ter em mente. Não podemos esquecer. E são coisas simples, na verdade. Então, o Estado tem que zelar para que o intercâmbio de informações funcione. Os nossos bens, hoje em dia, são informações, indústria, agricultura, serviços, a ciência da informação. E a curva sobe de forma exponencial e só podemos ter troca e só podemos chegar à inovação se nós tivermos uma rede de banda larga com velocidade adequada. O que, que adianta estar lá longe, na floresta, no interior, tenho aquela ideia maravilhosa, mas não tenho os meus 30, 50 megabits para comunicar a todo mundo. Então, precisamos de banda larga com alta velocidade, 100, 200 megabits por segundo, para podermos ter comando em tempo real das máquinas, por exemplo, da Alemanha aqui no Brasil. Para podermos perguntar em tempo real se a máquina que um fabricante brasileiro forneceu para a Alemanha tem alguma fadiga num componente qualquer. Não precisamos só disso, precisamos de muito mais. Precisamos de novos métodos de trabalho. Mencionou a política de austeridade. O debate que teve com a secretária-geral Fahimi, todos os processos no mundo do trabalho vão mudar de forma radical. Teremos no futuro cada vez mais trabalho em projetos e os primeiros a fazerem esse tipo de trabalho são pessoas que não são colaboradores, não são empregados, não têm relógio de ponto, nem são remunerados. Eles trabalham no bar, no café, começam às 22 da noite tomando café, um chope e de manhã vêm com a ideia. Como é que nós vamos defender os interesses dessas pessoas? Como é que os sindicatos se posicionam? E ali é que vem também as inovações. Tudo está em mudança, em ruptura. A sociedade, a política precisa reagir e não deve reagir quando é tarde. Precisa ser rápida. Precisamos de normas, precisamos de regulamentação. Vamos lembrar do seguinte: direito do autor. Isso não está resolvido. Um grupo de projeto que
coloca os resultados da sua pesquisa e coloca isso na comunidade e não tem certeza que o seu achado está protegido. A segurança dos dados também não está garantida. Nós tivemos a situação do celular da chanceler ter sido grampeado. Então, vários exemplos. Sabemos que podemos trancar a chave, as nossas casas, os nossos apartamentos, se precisamos de um mandato judicial para alguém poder entrar. Mas na política, basta um clique para abrirmos as portas para a esfera mais íntima da nossa vida. Será que nós podemos proteger essa esfera privada? Aí também entra a inovação, faz parte da inovação. Aqui nós precisamos de um marco, precisamos de condições gerais. Minhas senhoras, meus senhores, eu tento traçar, dar essa volta, fazer essa pergunta no mundo da iniciativa privada, da economia, da sociedade, da política e ver as condições que o Estado deve assegurar para que a gente possa revolver a terra, arar a terra, para que prospere e venha a inovação. No fim, outra anedota do professor Einstein. Einstein, cada segunda-feira, dava uma folha A4, e ali estavam as perguntas que deviam ser respondidas pelos estudantes, e aí dava nota. Numa bela segunda, vem uma estudante e diz: ai, professor, a gente já sabe que o senhor é meio distraído. Só que essa segunda-feira, o senhor nos deu as mesmas perguntas da segunda passada. Rapidamente, Einstein reflete e responde: minha senhora, a senhora está enganada. São as mesmas perguntas, mas eu mudei as respostas. É isso. Os desafios permanecer os mesmos ou são muito semelhantes no decorrer das décadas, dos séculos. Mas precisamos de inovação, precisamos de curiosidade, de espírito, de desbravador. Temos que questionar o que existe. Tudo isso apoiado por um ambiente que permita transformar essas ideias em produtos, serviços, processos industriais, que, no fim, façam com que todos fiquem melhores, que a vida melhore para todos. Muito obrigada. Muito clara, muito elucidativa, com exemplos muito concretos de como o Estado, através de políticas públicas, pode e deve incentivar, fomentar, mas também regulamentar a inovação para que ela seja usada em benefício da sociedade como um todo e não o contrário. Este tema agora vai ser abordado pelo lado brasileiro, pelo lado do governo federal brasileiro, e nós contaremos para isso com a intervenção do Américo, diretor do Departamento de Infraestrutura para a Inclusão Digital do Ministério das Comunicações. Américo, você tem também cerca de 20 minutos. Obrigada. Bom, muito obrigado pelo convite. Eu até queria também esclarecer que a minha formação original também é engenharia elétrica, apesar de que depois de ser formado em engenharia elétrica, eu fiz minha pós-graduação em física e, devido às minhas atividades como membro do governo, atuando nessa área de infraestrutura para a inclusão digital, mas também sou professor universitário da área de física e tenho trabalhado há cerca de 12 ou 13 anos estudando a dinâmica do Sistema Nacional de Inovação, principalmente focando no caso do Brasil e na sua relação com outros países. Eu também vou começar, né, seguindo o exemplo do senhor Tiffensen, eu vou começar também com uma anedota, que eu acho que é muito apropriada para o momento. Eu, como não sei exatamente quem é o autor, eu vou me permitir não citar o autor.
Mas a anedota é mais ou menos o seguinte: estava um avião em pleno ar, não é? E quando um instrumento detecta, né, mostra ao piloto que havia um excesso de peso no aparelho, né? E aí, imediatamente, o piloto toma uma decisão, né, importante, e manda os comissários desconectarem, né, as turbinas do avião para aliviar o peso do aparelho, então ele poder seguir sem essa sobrecarga, né? Eu acho que essa situação é um pouco a situação em que a gente vive no momento em que a gente enfrenta um problema e é chamado a discutir a questão do ajuste fiscal, né, aonde exatamente a gente vai fazer cortes. E é uma pergunta, e surge a partir disso, uma pergunta que eu encaro, né, como quem tem trabalhado aí a ser... Eu sou professor universitário há 35 anos, né, uma pergunta importante que volta e meia surge, né, e eu acho que a exposição, né, do senhor Tiefensee, ela coloca muito claramente, né, a pergunta é, né, essa pergunta não é colocada na Alemanha, mas essa pergunta é volta e meia apresentada no Brasil, que é uma economia, um país subdesenvolvido, um país de terceiro mundo, pode se dar ao luxo de investir em ciência básica? Deve se dar ao luxo de investir em ciência básica? Tá certo? Né? Volta e meia essa questão, nós devemos investir em pós-graduação e ensino superior ou o Brasil deveria investir, não é, na educação básica, né, na ampliação e melhoria da educação básica em contraposição à pesquisa básica, à pesquisa aplicada e ao ensino superior. Acho que essa é uma questão importante, tá certo? E eu vou... começar então essa minha... Eu tinha preparado uma apresentação, eu vou deixar a apresentação à disposição aqui, mas eu vou... Bom, como ninguém está vendo a apresentação, tá? Aliás, está se vendo ela aqui, deixa eu voltar ao comecinho dela então aqui. Eu queria falar um pouco sobre, exatamente sobre esse ponto, né? Pegando essas duas perguntas, deixa eu colocá-las aqui. E pegar o exemplo do que é o que a gente chama da dinâmica, não é? Da dinâmica do Sistema Nacional de Inovação, que eu acho que essa a exposição do senhor Tiefensee pega exatamente isso, né? Pega o que é o Sistema Nacional de Inovação e o que é o papel do Estado. Eu vou começar pegando esse gancho, né? E essas duas perguntas, então, elas estão colocadas aqui, né? Nós podemos nos dar ao luxo de investir, como se fosse um luxo investir em ciência, né? Quando o senhor Tiefensee fala de um investimento de 60 bilhões de euros em pesquisa e desenvolvimento, né, a gente podia falar, não, mas aí os alemães, né, eles podem se dar ao luxo de ficar gastando nisso, né? Nós podemos investir nisso, né? E eu volto à história do avião, tá certo? Aonde é que é o mais importante que a gente tem que tomar mais cuidado para que, talvez, essa sobrecarga que exista no momento possa ser aliviada sem que a gente comprometa o futuro do país. Porque se você arranca as turbinas, né, apesar de eu ser engenheiro eletricista, eu posso dizer que se você arranca as turbinas, ele vai planar por um certo tempo, mas depois ele cai. Bom, a gente procurou estudar um pouco esse tema, né, e nós começamos a estudar esse problema. Essa pesquisa é desenvolvida aí por um grupo de pessoas, né, que é exatamente tentando entender essa discussão entre interação entre ciência e tecnologia, né, ciência, tecnologia e desenvolvimento. Esse é o tema que nós temos trabalhado, e eu acho que o exemplo alemão, ele, por um lado, é bastante, ou a dinâmica alemã, né, como citada pelo senhor Tiefensee, ela é bastante importante. Por outro lado, ela não é algo que você possa dizer, a Alemanha fez assim, eu vou fazer assado. Ou eu vou fazer assim, eu vou tentar copiar como fez a Alemanha. Por que que não é possível? Porque, por exemplo, não é, a Alemanha criou no século XIX, tá certo? A partir de uma iniciativa de um senhor chamado Siemens, tá? Eu acho que todo mundo já ouviu falar, tem uma indústria chamada Siemens pelo mundo afora, né, que a gente chama no Brasil de Siemens, não é isso? Tá certo? Do senhor chamado Siemens e de um cientista chamado Helmholtz, tá, que é nome de uma comunidade de institutos que está na Alemanha. Um cientista e um industrial criaram uma instituição chamada Instituto Federal, o PTB, que é o Instituto de Metrologia da Alemanha.
Então ele foi criado, se não me engano, em 1870, no século XIX, que foi criado o PTB, né, como talvez o primeiro instituto voltado para a elaboração de padrões de normas para a indústria. Tá certo? Então, há uma iniciativa no século XIX, né, e que vai se desdobrar, tá certo, no século XX, né, que já prepara talvez a indústria para essa quarta, para o que o senhor Tiefensen chamou de indústria 4.0, que foi a criação da indústria 2.0, da indústria 3.0, e aí sim, não é uma dinâmica que permite entrar na indústria 4.0, tá certo? Né? O nosso caso é um pouco diferente. Nós criamos o nosso Instituto de Metrologia em 1976, que apenas em 2000 começa a, de fato, se transformar num instituto que, voltado para a pesquisa básica e para a pesquisa, não, que a gente chama de metrologia científica e industrial. Né? Então, você tem um gap aí, né, de quase 100 anos, né, nisso. Então, isso quer dizer que nós vamos ficar permanentemente atrasados em 100 anos? Eu acho que não, tá certo? A gente tem que ver como é que essa estrutura de Sistema Nacional de Inovação, que é o que o senhor Tiefensen apresentou, né, em que você tem desde a universidade, e aí eu acho que a Alemanha é um caso muito importante para a gente reforçar uma dinâmica que existe do papel do Estado nessa criação, onde ele cita desde a universidade, não é, a comunidade Max Planck, né, Fraunhofer, Helmholtz e indústria. Quer dizer, esse conjunto, tá certo, de instituições que vai desde a pesquisa básica, né, onde talvez estejam esses loucos que ficam fazendo essas físicas esquisitas, né, bom, não só na física tem loucos, eu devo dizer para vocês, tá certo? Né, em outras áreas também, né, mas eu só posso falar pelos físicos, tá certo? Né, onde você tem desde essa interação, né, entre a pesquisa mais básica, tá certo, até a indústria. E aí o papel do Estado revela-se de uma maneira muito importante, porque num país, nos países como a Alemanha, o Estado ele tem um papel central no investimento na pesquisa básica, tá certo? Que resolve-se depois na inovação. Tá certo? Então existe esse conjunto de instituições, né? E aí o que a gente olha? No caso do Brasil, quando a gente mira este exemplo e olha no caso do Brasil, o que a gente vê? A gente vê uma comunidade ainda imatura, tá certo? Um exemplo importante que eu cito aqui, né, é o que são as áreas. Se vocês olharem essa figura denota o que são hoje, quer dizer, na primeira década do século XXI, o que eram os temas importantes de pesquisa e desenvolvimento que eram feitos no mundo. Tá? Depois tem as fontes, as referências, quem quiser pode dar uma olhada mais detida nisso. Né? Mas o importante é olhar a cara dessa figura e compará-la com essas figuras que estão aqui. Se vocês olham essas figuras, vocês vão perceber que essa figura ela é mais parecida com, por exemplo, o que é a cara dos Estados Unidos. Nesse caso aqui, nós estudamos Coreia e Taiwan, porque Coreia e Taiwan e China, né, Rússia e Índia, parecem-se mais com o Brasil. Há 40 anos atrás, todos nós éramos muito parecidos. Tá certo? Nós não éramos parecidos com a Alemanha 40 anos atrás, nós éramos parecidos com China, com Índia, com Coreia e com Taiwan. Tá? Então, se vocês olharem, vocês percebem que existe uma afinidade muito maior, uma semelhança muito maior entre o que é, né, por exemplo, o caso de Coreia e Estados Unidos comparado com o Brasil. O Brasil há uma dissintonia com o que é a produção científica e tecnológica no mundo. Então, esse é um primeiro problema, tá certo? E é importante a gente ter isso em mente. No segundo lugar, você percebe que a China, se em 98 ela tinha uma certa dissintonia, ela adquire rapidamente uma sintonia com a produção científica e tecnológica no mundo. E se a gente olha essa figura aqui, vocês vão ver o seguinte: para os países desenvolvidos, pega Estados Unidos, Japão e Alemanha, ao longo de 74 a 2006, portanto, ao longo de mais de 30 anos, você tem aquele numerozinho que está ali, a correlação que existe entre uma figura num momento e a figura no outro momento. Então, esses países mantêm uma forte correlação ao longo, quer dizer, existe toda uma dinâmica que é organizada e coordenada, e essa coordenação tem o papel do Estado, o Estado tem um papel fundamental na coordenação dessa dinâmica. Se você olha o Brasil, por exemplo, que está aqui embaixo, a nossa situação é de uma completa descorrelação.
Ou seja, você não tem uma política de médio e longo prazo, e aí sim, se nós pegarmos, o senhor Tiefensee não citou, mas um exemplo fundamental que existe na Alemanha hoje é a questão do desenvolvimento da conversão de energia solar. Né? Hoje a Alemanha tem um papel de liderança no mundo, liderança que foi perdida pelos Estados Unidos por falta de uma política de Estado no sentido de desenvolvimento da energia solar. Né? A Alemanha não tem petróleo, tá certo? A Alemanha tem uma insolação muito menor do que o Brasil, no entanto, já se prepara para substituir energia nuclear por energia solar na próxima década. Quer dizer, então, isso é um projeto de médio e longo prazo. Né? Bom, então esse é um primeiro elemento importante, né, que eu gostaria de citar, que é o papel do Estado, né, como elemento aí de coordenação, né, do Sistema Nacional de Inovação. Uma outra coisa que eu queria citar, né, é a dinâmica de complexidade da produção de um país. Né? Esse aqui também entra como exemplo, né, daquilo que eu falei antes, sobre o que é a complexidade da produção. Enquanto um país como o nosso ainda depende muito da exportação, né, de bens primários, tá certo? O que você vê é que as nações, né, que adquirem um papel central na dinâmica, cito a Alemanha, mas no caso a gente tem olhado mais a China tem chamado mais atenção por conta, né, das similaridades que havia antes com o Brasil, né, do ponto de vista de composição da indústria, né, e da participação aí, no processo dos vários itens do processo industrial, o que você vê é que a China adquire cada vez mais, né, um papel de exportador de tecnologia. Tá certo? Da mesma forma como os países desenvolvidos. Essa indústria 4.0, ela tem como elemento chave, quando a gente ouve, né, que a indústria automobilística, por exemplo, né, na Alemanha é responsável por um terço, né, do investimento em pesquisa e desenvolvimento, tá certo? Isso significa uma pauta de exportações fundada, baseada, né, nos produtos aí de alta complexidade. Né? E eu queria falar sobre isso, né, pegar um ponto que o senhor Tiefensee mencionou, que é de fundamental importância, que é a questão do direito autoral. Esse é um tema crucial nessa discussão. Essa figura que eu estou trazendo aqui, ela mostra como é que existe uma armadilha nesse tema. Tá certo? Quer dizer, ela mostra uma armadilha. Isso aqui é o registro de patentes no INPI. Tá certo? Se vocês olharem, as indústrias de alta tecnologia, acima de 80% das patentes registradas são de instituições não residentes no país. Ou seja, isso é um mecanismo, claro, que você tem de bloqueio ao processo de desenvolvimento de um país. Tá certo? Então, esse é um tema-chave nessa discussão e na discussão que tem que haver entre os países. Porque aqui, se você olhar essa figura aqui, eu tenho brincado o seguinte, se daqui a pouco nós vamos conseguir garantir, por exemplo, a patente do doce de leite de Viçosa e da goiabada lá de Ponte Nova. E os demais produtos a gente não consegue mais fazer patente deles. Tá? Então, eu queria chamar a atenção sobre essa questão, sobre o direito de autoral e sobre essa questão. Né? Um outro tema importante que eu quero citar, né, e que o senhor Tiefensee também mencionou, é a questão da educação e educação para o empreendedorismo e para a inovação. Né? Nós temos, né, nos esforçado nos últimos tempos, tá certo? Nós temos nos esforçado nos últimos tempos para criar cada vez mais programas, não é, voltados aí para a educação profissional e tecnológica. Né? O Brasil investiu na última década, tá certo, numa expansão, não é, muito grande, não é, de institutos federais de educação profissional e tecnológica. Os estados da federação, não é, há 10, 15 anos atrás, praticamente São Paulo, não é, e Rio tinham escolas técnicas de nível estadual. Hoje praticamente todos os estados estão investindo nisso. Né? Nós criamos aí o Pronatec, que é um programa aí de investimento, né, na formação técnica. Quer dizer, nós estamos falando de uma formação de mão de obra capaz de operar num certo nível de capacidade tecnológica, mas por outro lado também houve um investimento muito grande na expansão do ensino superior, não é?
e um programa que foi criado para criar articulação com a ciência produzida no mundo, né, que é o programa Ciência Sem Fronteiras. Né. E também no Ministério da Ciência e Tecnologia criou-se, né, as plataformas do conhecimento, tá certo? Né, e a empresa brasileira de produção intelectual e inovação, né, Embrapi. Né. Então, são iniciativas que foram realizadas tentando entender duas coisas. Uma, reforçar o papel, né, crucial que tem da interação entre a produção de produtos inovadores, tá certo? Né, você tem que criar, você tem que educar a população desde, como disse o senhor Spivacy, desde a idade mais jovem, educar para a inovação, tá certo? Né, até você criar capacidade de absorção, tá certo? Do que é produzido no mundo aí, né, através dessas várias comunidades. Né. Bom, finalmente, né, eu queria comentar, eu tenho citado muito, né, essa figura aqui, né, em português é a Rainha de Copas, né, em inglês é Red Queen, né, que é lá da Alice no País das Maravilhas, né, eu não sei como é que é exatamente em alemão, mas aí eu espero que seja traduzido. Né? Mas o problema da Rainha de Copas, para mim, é um dos problemas cruciais que a gente vive. Tá certo? Que é o problema basicamente o seguinte, nós vivemos numa sociedade em permanente evolução. Né? O que a gente chama de sociedade em mudança permanente. Quanto vez mais, nessa sociedade da informação e do conhecimento, né, na era da digitalização, né, nós cada vez mais vivemos nesse processo de competição. E num mundo em competição, vale muito, né, essa citação aqui, quando a Alice e a rainha estão correndo, né, e a Alice vira para a rainha e fala assim, mas que engraçado, nesse seu mundo a gente corre, corre e não sai do lugar. E a rainha vira para ela e fala assim, olha, aqui é o seguinte, para sair do lugar você tem que correr duas vezes mais rápido. Tá? Então, esse efeito, agora, se você não correr duas vezes mais rápido, você fica para trás. Certo? Eu acho que esse é o tema fundamental. Né? Então, quando a gente ouve todo esse investimento que é feito, né, tanto na área de educação, né, quanto na criação de uma rede de comunicação de altíssima capacidade, né, para que exatamente permita essa interação, né, entre todos os pontos, né, eu acho que tem aspectos aí, do ponto de vista da sociologia do trabalho, do ponto de vista das relações humanas, que eu não vou nem abordar, porque eu acho que tá, assim, é fora até da minha, completamente fora da minha competência do que eu tenho trabalhado, mas eu acho que são aspectos que estão colocados, tá certo? Então, quando a gente vê isso, né, o meu comentário básico, ele poderia se resumir a eu diria assim, a três pontos. Primeiro, né, destacar o que é o papel do Estado nesse processo. Certo? Entender o papel do Estado no processo da dinâmica de evolução do Sistema Nacional de Informação. Segundo, o papel da educação e a modificação que tem que haver na educação. Tá certo? Né? Quer dizer, o papel da educação e a interação entre a educação, né, e os setores produtivos aí. Né? Finalmente, né, entender os processos de disseminação do conhecimento na sociedade, né, e a dinâmica que permita que essa disseminação seja otimizada, né, se dê com uma maximização possível. Eu acho que são três elementos aí que eu destacaria, né, que eu acho que contribuem para esse debate, né, e para essa discussão. Muito obrigado. Muito obrigada, Bernardo. Nós, Américo, muito obrigada, Américo. Nós tivemos, como vocês viram, uma outra intervenção qualificadíssima e muito didática. E, além de tudo, ambos os expositores se mantiveram rigorosamente dentro do tempo proposto, que facilitou muito a vida aqui da mediadora. E também aumentou a nossa possibilidade de realizar algum debate aqui com os presentes. Eu pensei aqui, se tiver todo mundo de acordo, que nós poderíamos inicialmente acolher umas 5 intervenções do plenário, intervenções curtas de 3 minutos. Lembrando que quem nos assiste também pode enviar suas questões e observações pelo e-mail tv@fpabramo.org.br.
Então, quem quiser fazer uso da palavra, tem um microfone ali. Só peço que se atenha aos 3 minutos para que todos possam falar. Ah, e vou pedir também que se apresentem, né, antes de intervir. Obrigada. Boa tarde, meu nome é Ana Luísa, trabalho aqui na Fundação Perseu Abramo. Bom, a minha pergunta, uma inquietação que eu tive ao escutar os palestrantes, como que a gente pode fazer com que a inovação em um sistema capitalista, ela seja direcionada mais para o bem-estar da população, como disse o senhor Tiffenzer, ou seja, mas para reduzir a jornada, para melhorar a qualidade de vida, para reduzir empregos precários, etc. Então, eu vou começar voltar do começo. Como fazer com que a inovação em um sistema capitalista ela seja direcionada mais para melhorar o bem-estar da população, redução da jornada, melhorar a qualidade de vida, reduzir empregos precários, etc. E menos para substituir pessoas ou para geração de empregos, ou seja, para ampliar os lucros, né? Essa inquietação ela surge mais pensando no mercado de trabalho brasileiro, de ver o nosso desemprego estrutural, enfim, diversos problemas que a gente tem no nosso mercado de trabalho. E nesse sentido, não seria essa questão da inovação no capitalismo, ela não seria mais uma questão política, ou seja, de como vamos aplicar essas inovações para o bem geral, do que propriamente um sistema, um problema científico, né? Um problema, não sei, de investimento, né? Então, essa foi a minha inquietude ao escutar. Obrigada, Ana. Quem mais? Joaquim Soriano. Boa tarde a todos e a todas. Muito obrigado pelas duas intervenções. Tem uma questão que me ocorre a partir de um debate que nós fizemos há um tempo atrás aqui na Fundação também, sobre que envolve esse aspecto de inovação e a criação de complexos industriais que vem dessa origem, mas que depois, num determinado ciclo, se acomodam e também ficam fechados à inovação. O exemplo clássico nessa era da internet, da telemática, é o da garagem do Steve Jobs. Começa uma pequena empresa que contraria, num certo sentido, a ideia da grande empresa da época, que não aceita a inovação do computador pessoal. Depois, bom, enfim, constitui um grande conglomerado, mas também se fecha a inovação, né? Então, e talvez a gente esteja no limiar de um ciclo. Mas essa noção, mesmo com investimento estatal, coordenação estatal, tem na Alemanha, tem nos Estados Unidos, a constituição de grandes conglomerados industriais, mas eles que começam com a inovação também se fecham ela. Tem um aspecto, por uma outra abordagem, que não é só tratar de conversar com os loucos, mas uma forma simples, que é colocar na direção desses conglomerados jovens, estipular conscientemente que, para estar mais aberto à inovação, natural dessas grandes instituições é a participação de jovens na direção. Queria ouvir a opinião, especialmente se tem alguma experiência na Alemanha. Muito obrigada, Joaquim. Mais alguém? Bom, já que ninguém mais aqui presente se manifestou, eu vou... Essas estão chegando e várias.
Nós temos para o Américo uma pergunta que vem de Nova Friburgo, do João Carlos Teixeira. Ele pergunta se o desenho das instituições de fomento e os padrões de qualificação e publicação não dificultam o desenvolvimento de inovação. E para o senhor Tivenzi, a pergunta vem de Niterói, estamos com uma participação fluminense grande, do Eusébio Cardoso, que gostaria de saber como garantir autonomia aos pesquisadores para produzirem inovação em uma realidade em que é imposto a estes profissionais, mesmo nas universidades, um modelo industrial de produção do conhecimento que não respeita o tempo da ciência. Eu vou passar então para eles responderem e, se tudo correr bem, nós teremos direito a mais uma rodada de perguntas. O senhor Tivenzi quer começar? Gostaria de começar? Que repousam sobre os seus louros, deixam de ser inovadores. Como vamos lidar com isso? O que fazer? O mais tardar, desde a invenção da dinamite, até se ganhou o prêmio Nobel para isso, que praticamente qualquer invento tem o aspecto do lado positivo e o lado negativo, a luz e sombra. A invenção como uma simples faca é ideal para cortar um queijo, fatiar um queijo delicioso, mas também pode matar alguém. Não vamos melhorar o bem-estar só por paralisar ou tentar canalizar o espírito empreendedor inovador. E a segunda pergunta da internet também combina: a autonomia dos pesquisadores, a sua independência, e já vou respondê-la. Trata-se do seguinte: tudo que nós pensamos deve ser permitido, deve ser admitido. Temos que buscar as soluções. Por um lado, mas por outro, temos que considerar, contemplar os efeitos dessas soluções. Não por último, eu falei da bênção da comunicação, da divulgação, da disseminação da informação e, por outro lado, critiquei que os nossos dados não são seguros. Podem penetrar na minha esfera privada. Portanto, a minha resposta seria a seguinte: primeiro, a inovação surge, a transformação de ideias em produtos, em novos processos, em novos serviços, precisam ser. A sociedade precisa ser preparada, precisamos dos parâmetros, dos limites. Temos que discutir o que é admissível, o que é permitido. Nem tudo que é viável, factível, é permitido. Na Alemanha, 2-3 anos atrás, travamos um debate muito intenso sobre a assim chamada o diagnóstico antes da implantação. Vamos, por exemplo, de... Vou explicar. Eu faço a fusão do óvulo com esperma fora do corpo.
corpo da mulher. E aí vamos ter 2, 3, 4 óvulos fecundados. Será que os 3 que sobraram, mas foram fecundados, podem ser destruídos, descartados? O que eu faço com eles? É uma discussão de ética, de moral, religiosa. Claro que podemos fazer a fecundação. É uma inovação importantíssima, principalmente para os pais que não conseguem ter filhos de outra forma. Mas eu posso pegar essa célula, esse óvulo fecundado, e posso fazer um ser humano no futuro, posso fazer clonar. Nós já somos capazes, por exemplo, de criar um rim, um fígado, a partir de uma célula. Só que entramos numa seara muito ética e abordou questões tão importantes no mundo do trabalho. Se for possível, por exemplo, numa grande empresa de logística, monitorar cada movimento do trabalhador, saber o que ele está fazendo naquele momento, isso é fácil, é easy hoje em dia. Só que então também deve haver uma sociedade, deve ter sindicatos, deve ter representantes trabalhadores que diga o ser humano não deve ser de vidro, não deve ser transparente. Mesmo no mundo do trabalho, ele deve ter uma proteção. A sua esfera privada deve estar protegida. Por isso, a minha primeira resposta é: a sociedade e todas as suas instituições devem acompanhar a crista da onda. Só que não estamos. Não estamos, ainda mais considerando a coleta de dados, o uso, o abuso dos dados. Na Alemanha, nós temos um conto do coelho e do ouriço. Se não conheçam, se não leiam, é do Grimm. Porque o coelho, com as suas pernas ágeis, ele chega depois do ouriço, ou da tartaruga, vamos usar outra imagem. O coelho está sempre correndo atrás. Nós também estamos com a língua de fora de tanto correr, mas temos que ser mais rápidos. A política, a sociedade, a indústria, a economia. Segunda resposta. Na criação do mundo de trabalho, nas condições de trabalho, na discussão crítica com o capitalismo, nós temos que usar a nossa cabeça, a nossa mente, a nossa inteligência. Não devemos continuar nos mesmos trilhos, trilhos que já estão gastos. Se todos acham, do jeito que está maravilhoso, está lindo, e os poucos que ficaram de fora não nos interessam, porque a maioria está bem, então precisamos de pessoas mais inteligentes que digam, vamos examinar isso, vamos criar novos modelos para a sociedade. E aí voltamos à inovação da política da sociedade, se esses modelos não são só pensados, filosofados, mas quando são colocados em prática. E isso pode ser feito pelas ONGs. A gente aposta, tem grandes expectativas e esperanças com relação às ONGs, personalidades carismáticas ou partidos. Vamos pesquisar, analisar como podemos dar uma reviravolta no nosso sistema de sociedade. Pena que não me convidaram para essa discussão, esse tema, porque isso realmente mexe comigo. As disparidades no mundo do trabalho, entre as nações, entre a Europa, entre a África, a Europa, Oriente Médio. Essas disparidades, essas desigualdades não devem ser um processo automático, algo normal, natural, mas é um projeto atrás do qual tem pessoas, tem instituições que colocaram, definiram as normas erradas, ou fizeram as decisões erradas, e por isso nós temos essa avalanche de imigrantes na Alemanha. Então, são atores que ficaram à margem, há outros que só colhem os lucros. Então, as disparidades no mundo do trabalho, ainda mais estando num Partido Social Democrata, na Fundação Fundação Ebert e PCU Ebrama, e 1863, na minha cidade, o SPD foi fundado e a Fundação Ebert pegou o nome daí, dessa época. Então, 1863. Então, uma transformação. As pessoas deveriam primeiro gerar, saber, estar informados para poderem transformar a sociedade. E Bismarck, que tomou medidas intempestivas, criou um sistema de aposentadorias, férias, segurança em caso de acidente de trabalho, mas forçada pela social-democracia, dizendo, não pode continuar assim, não é assim. E a mesma coisa é necessária agora.
urge, talvez não vamos precisar de uma revolução, mas o que urge ter é uma mudança de rumo. Se não quisermos produzir um conflito a partir dessas disparidades, dessas desigualdades. Eu sou engenheiro eletrotécnico, sou físico. Nós dois sabemos que tensões podem ser muito proveitosas na tomada, conectar o plug, o ferro de passar esquenta, mas é péssimo se a gente coloca lá duas agulhinhas, aí não é produtivo. Então, a tensão no lugar certo, como na tomada, aí é produtivo. Tensões na sociedade não são produtivas, são perigosas. Ou elas levam à letargia. Uma série de pessoas, eu vi, sem teto, acho que elas desistiram da sociedade. Ou então a gente gera agressões, agressividade. E aí temos o que vemos mundo afora. Então, vou responder. Mesmo na política social da sociedade, nós temos que pensar fora da caixinha, temos que pensar diferente. Me debrucei em cima da renda básica, sem condições. Rejeitamos, mas eu estudei. Cada um recebe um montante X. Se está trabalhando ou não, uma renda básica. Porque o fator elementar, nós achamos que a pessoa, mesmo tendo dinheiro, no bolso ou não tendo dinheiro no bolso, que ele não é preguiçoso, mas que ele vai fazer alguma coisa. No momento não é viável do ponto de vista financeiro, mas vamos continuar analisando. Será que algo semelhante não seria viável? Nós temos e uma renda básica com limitações. A pessoa que perde o emprego recebe um subsídio de desemprego que eu recebo por determinadas condições, mas a condição é eu preciso ter trabalhado. Então, a política, para conseguir se impor, precisa primeiro ter maiorias, porque senão seria ditadura, como na Líbia, ou uma espécie de democratura, como temos com Putin. Agora me precipitei um pouco, fiquei mais apaixonado por essas perguntas e as emoções tomam conta. Bom, os complexos industriais que repousam sobre seus louros e deixam de ser inovadores. Na verdade, se referiu aos dinos, aos dinossauros. Vou citar uma empresa, uma empresa famosa, é a RWE, é uma concessionária de energia. Os jornais e as manchetes estão cheias, o valor, o patrimônio da empresa está caindo. Apostou na energia nuclear, recebeu verbas, subsídios, mas não formou reservas suficientes para tirar da tomada as centrais nucleares. E continua. E agora temos o acidente em Fukushima, no Japão, e aí temos a mudança, o abandono da energia atômica, que tinha sido combinado no ano 2007, mas que foi diluída, de repente, 2009, quando que foi o acidente de Fukushima, foi 2010, quando é que foi? Em todo caso, foi depois do acidente, foi 2012, essa mudança da política energética, o abandono da política nuclear voltou a estar sobre a mesa e foi aprovada até 2020. O grupo RWE perdeu o bonde, não apostou em energia voltaica, eólica, solar, energias renováveis, geotermia, biomassa, novos modelos de negócio. Acordou tarde, um gigante que ficou dormindo e perdeu em valor, perdeu competitividade. Só posso deixar que ele volte a se erguer, porque significa milhares de postos de trabalho, empregos que seriam perdidos se esse gigante não ressuscitar. Então, temos que aceitar a concorrência numa sociedade livre. Concorrência pelas ideias, por alternativas, concorrência em torno das diferentes formas de gerar energia. Competitividade, concorrência. E vai fracassar quem vier com a ideia pior, que optar pela alternativa pior, pela rota pior.
Então, temos que zelar, e a gente vivencia isso no mundo da internet, essas empresas investem em inovação, e se não investirem, vão ficar para trás. E para isso, é necessário que o Estado também entre, lance apelos, acorde as pessoas, dá incentivos financeiros, tem que eliminar os obstáculos, empecilhos. Então, a política combinada com a iniciativa privada tem um papel importantíssimo. Eu espero, assim, ter conseguido responder as suas perguntas. Muito obrigada. Jetzt noch Américo, ganz kurz. Ja. As perguntas têm, eu acho que elas têm uma base comum, né? O senhor Tiffes mencionou isso, e eu colocaria dois elementos chaves aí para mim, assim. Eu acho que o primeiro deles é a questão da liberdade, né? A questão da liberdade é um elemento central para dar como norte, dar um norte a essa questão, né, sobre os benefícios do processo industrial, os benefícios da inovação, tá certo? Né? E aí a gente poderia citar dois exemplos, né? Ele citou a questão do Faraday, né? Quando o Faraday, só para até assim, dar uma reforçada, essa discussão entre o Faraday e o ministro britânico, né, ocorreu, né, segundo a história, né, em perto de 1810, 1815, por aí assim. A eletricidade começa a ser empregada quase 100 anos depois. Tá certo? Então, perguntaram essa pergunta para o Faraday, para que serve isso? O que você vai fazer com isso? Né? E ele fala, olha, não sei muito bem não, tá certo? Né? Se naquele momento o governo britânico, alguém tivesse perguntado, vamos dar dinheiro para o Faraday investir nesse estudo de eletricidade, todo mundo ia falar assim, gente, nós temos um problema muito mais sério para resolver do que discutir o tema eletricidade. Tá certo? E eu vou citar um outro exemplo, vou me permitir citar um outro exemplo, né, que tem um certo, uma certa relação com o que o Joaquim colocou, o que a gente está colocando, né, e que eu tenho reforçado muito nesse meu posicionamento, né? Há uns anos atrás, há mais ou menos uns 40 anos atrás, num instituto de pesquisa na Europa, no CERN, né, um pessoal lá resolveu fazer o seguinte: olha, está muito difícil para os físicos colaborarem, vamos inventar um sistema pela internet. Já existia internet na época, ela era basicamente acadêmica, vamos arrumar um sistema em que permita que os cientistas disponibilizem textos e uns conversem com os outros, arrumando os textos, melhorando, produzindo questionamento. Esse sistema, né, que ficou conhecido criou-se uma rede de computadores, mas não só a rede já existia, criou-se um sistema que funcionava sobre essa rede, né, que ficou conhecido como World Wide Web, tá certo? Que é o tal do WWW que a gente tem hoje. Quer dizer, esse sistema foi um sistema inventado, tá certo, para permitir o compartilhamento de informações entre cientistas, tá certo? E aí a pergunta óbvia que se faz hoje, né, alguém consegue imaginar o mundo sem o WWW, né, só sem a internet? Porque a internet é um meio físico, tá certo? O WWW é o que é a alma da internet, tá certo? Você consegue imaginar isso, né? Se você me perguntasse, né, assim, 1980, alguém chegasse assim, vale a pena a gente investir num tal, tem esse cara aí com esse maluco aí, com essa ideia de WWW, gente, vamos gastar dinheiro nisso? Tá certo? Eu falo, não, para quê, gente? Não inventa isso. Ou mais, bota 30 anos para trás um pouco, né, se o DARPA, que é um departamento de pesquisa ligado, né, às Forças Armadas Americanas, né, alguém falasse, ô, gente, nós estamos pensando aqui em criar um sistema que interliga computadores. Alguém ia falar assim, gente, gasta dinheiro com isso, não, é bobagem. Né? Não inventa, fala, DARPA, vamos tirar o dinheiro do DARPA para não investir nesse negócio de uma rede de computadores, que bobagem, isso não tem futuro nenhum. Aliás, essa frase, isso não tem futuro nenhum, é uma frase que a gente pega na história das invenções e a gente ouve com grande frequência. Né? Tem uma história, tem muitas histórias que eu não sei se são verdade ou são mentira. A gente reproduz, está certo, então pode ser mentira, se for, pô, tá? Eu não tenho compromisso com ela, mas a ideia é boa. Né? Que é a história que foi apresentada, né? A Xerox tinha, e aí entra talvez a história do Joaquim com os jovens lá, as Xerox dizem que tinha um departamento que era um montão de puff, que os jovens cientistas ficavam sentados naqueles puff pensando.
né? Talvez o caso lá for fumando algumas coisas esquisitas, assim, sei lá. Né? Ficavam lá pensando na vida e um dia inventaram um tal de um sistema de janelas, que tinha um bichinho que você mexia e ele mexia no sistema de janelas. E disseram os diretores, disseram, gente, que bobagem esse troço, não mexe com esse negócio não, esse trem de janela com computador, isso não vai funcionar. Tá certo? Então você tem vários casos, né, em que eu estou citando a questão da liberdade por causa disso. Quer dizer, a liberdade de compartilhamento de informação, e volta ao tema sobre direito autoral e direito e restrição ao acesso à informação. Né? Eu acho que esse é um elemento central. Né? O senhor Tiefensen mencionou claramente, quer dizer, a sociedade tem que se organizar, a sociedade organizada, a liberdade de organização na sociedade, né? Governos cada vez mais legitimamente reconhecidos, eles são fundamentais para garantir que isso não é tolher um caminho que está sendo feito, mas é garantir que a sociedade possa, de fato, se posicionar. Né? E aí entra um elemento chave na história toda, que é a questão da educação. E eu diria assim, em que pese toda essa parte mais tão importante quanto que se refere, não é, a outros elementos do conhecimento, como as artes, não é, como as ciências humanas, não é, e outras áreas do conhecimento, eu acho que é necessário, não é, uma evolução importante, uma evolução no processo educativo. Não é? Quando eu vejo, e aí me perdoem, né, se alguém pode se sentir ofendido, mas quando eu vejo que há uma discussão no Congresso brasileiro de introdução do criacionismo, né, o que houve nos Estados Unidos, tá certo? Como é uma, entre aspas, uma doutrina tão cientificamente válida quanto a teoria da evolução, quanto o darwinismo, quando eu vejo isso sendo discutido, tá certo? Né, e entendido como legítima essa discussão, eu acho que nós temos, de fato, um problema. Porque fica muito difícil você tomar posição sobre temas científicos, tá certo? Quando você tem, não é, uma educação tão precária na sociedade. Então, o investimento em educação, não é, ele é fundamental, tá certo? Né? E eu volto à história do avião ali. Eu acho que a gente vive momentos delicados, né, em que muitos avanços que foram feitos podem ser colocados em risco, frente a decisões que estão sendo tomadas. Né? Sobre essa história das garagens e das grandes empresas, eu queria até mencionar uma questão que é o seguinte. Eu tenho um pouco de pé atrás com a história das garagens. Né? Porque por trás das garagens tem muito investimento estatal que foi feito. Tá certo? Não tem o brucutu que entra na garagem e inventa o iPhone. Não é bem assim. Não é? Na verdade, o iPhone, tá certo? Ele é uma integração de vários eventos, vários investimentos e inovações que foram produzidas principalmente a partir de investimentos do Estado. Tá? Então, eu acho que isso é central na história. Não é assim, o Steve Jobs criou o Siri, pois o Siri não é criado pelo Steve Jobs. A internet não foi criada por ele. Como eu disse, é investimento do DARPA. Quanto que custou o investimento disso? WWW também não foi, foi investimento do CERN. Tudo isso é investimento do Estado. Né? A telinha que a gente vai para lá e para cá, o acelerômetro, tudo isso, isso é investimento do Estado que tem por trás disso. São investimentos de altíssimo risco. Né? Eu acho que isso é importante, são investimentos de altíssimo risco e muitas vezes não são as empresas que topam fazer um investimento de altíssimo risco. Empresas fazem investimentos de baixo risco, às vezes de risco nenhum. Né? Então, eu acho que tem isso. E reforço essa questão. Eu até anotei a palavra dinossauros aqui, que o senhor Tiefensen também mencionou, né? Que é isso. Quer dizer, uma empresa, eu citei a questão do efeito da rainha de copas, né? É o problema da mutação. Se você não evolui mais rápido, você quebra. Né? Não tem saída. Tá certo? Isso aí é uma dinâmica que existe, e essa dinâmica é colocada. Né? Eu falei das Siemens aqui, né? Você tem as empresas, todas essas empresas que estão na frente produzindo dentro do conceito de indústria 4.0, né? Tem um investimento fundamental e um investimento grande em inovação. Né? Bom, sobre a questão mais específica do Brasil, eu queria dizer o seguinte, sobre a questão, né, que foi perguntada pelo João Carlos, né, lá de Nova Friburgo, tá certo?
eu acho que você tem uma dinâmica importante de fortalecimento das fundações de amparo à pesquisa, das agências de fomento no Brasil nos últimos anos. Né? No governo federal nós tivemos aí um investimento muito grande, né? Um crescimento muito grande de investimentos do CNPq, né? Tanto da FINEP, da CAPES, aí, né? E de parcerias com as agências de fomento. Então houve um investimento. Ele trabalha aí com sistemas de avaliação, que eu acho que são cada vez os sistemas de avaliação mais internacionalizados. Isso também responde a pergunta, né, que eu esqueci o nome da outra pessoa que mandou e-mail, né, mas são sistemas de avaliação internacionalizados. Não há como, eu acho que, assim, eu tenho insistido nisso, não há como a gente utilizar padrões significativamente diferentes dos que são utilizados nos outros países. Agora, eu quero dizer o seguinte, há uma discussão muito grande hoje na comunidade científica sobre estes mecanismos de avaliação. Mecanismos de avaliação que têm levado muitas vezes a fraudes, mecanismos de avaliação que têm levado, não é, a principalmente fraudes de resultados científicos, supervalorização e criação de vamos chamar assim, de cadeias bastante espúrias de citações, coisas do gênero. Isso existe, isso a gente sabe, isso tem que ser denunciado, e aí eu volto finalmente ao tema da Luísa. É a liberdade de compartilhamento, não é? É a liberdade das pessoas denunciarem essas redes que existem, tá certo? Levarem isso adiante, não é? Para que, quer dizer, não seja, jogar luz nessas coisas, tá certo? Para que você possa ter mecanismos que sejam ao mesmo tempo eficientes de avaliação, acho que ninguém é contra mecanismos eficientes de avaliação, mas ao mesmo tempo que preservem, né, toda essa necessária autonomia e liberdade de produção de conhecimento, tá certo? A gente não pode, né, não é bom, tá certo, criar mecanismos que possam tolher a liberdade de produção e construção do conhecimento. Que a gente deve reforçar são os mecanismos de compartilhamento e os mecanismos de crítica ao conhecimento que é produzido. Tá? Obrigada. Bom, nós infelizmente estamos chegando ao fim da nossa jornada. Como eu disse a vocês, nós temos uma limitação rígida de tempo por conta da agenda dos convidados, mas eu queria agradecer antes de mais nada e informar que nós tivemos, pela internet, o acesso de quase 1000 pessoas ao longo do nosso debate. Registrar também que recebemos muitas perguntas, a maioria delas acabou já sendo respondida. Queria citar aqui, só para registro, para o ministro Tiffenzé, tivemos perguntas como a da Silvia de Londrina, sobre o sistema de patentes, como a Maria Aparecida de Souza, aqui de São Paulo, sobre a crise econômica e os seus efeitos, sobre os cortes que atinjam os investimentos em inovação, do Benedito Pires e João Pessoa, da Paraíba, que pergunta também como é que o Estado, quais os meios legítimos que o Estado pode utilizar para estimular a inovação. Então veja que tivemos perguntas do Sul, do Sudeste, do Nordeste, das várias regiões do Brasil. Para o Américo, uma pergunta da Sara, de Recife, sobre o sigilo da produção do conhecimento, e uma do Sérgio Honório, aqui de São Paulo, sobre a educação, também já foi vastamente comentado. Ainda sobre a educação, nos mandou uma pergunta a Elizabeth Fernandes, não localizei aqui o local de que ela escreve, mas ela, além de mandar a pergunta, faz um registro de que, citando as palavras dela, adorou a fala do ministro da Economia da Turíngia. Eu quero, para a gente encerrar, devolver a palavra para os expositores, para que façam suas considerações finais, fiquem à vontade se quiser comentar sobre algum dos temas que eu acabei de listar. E já de antemão quero fazer um agradecimento profundo em nome da Fundação Perseu Abramo e certamente também em nome da FES, às exposições, à presença de vocês, à presença de todos aqui, novamente, as quase 1000 pessoas que nos acompanham pela TV FPA. Vielen Dank. Ich habe eine ganz wunderbare Diskussion, einen wunderbaren Nachmittag erlebt. Ganz herzlichen Dank dafür. Danke für die Einladung.
Thema gestellt. Und am Ende, sehr verehrter Herr Bernhardes, ist fast der Eindruck entstanden, weil Sie so... Surgiu a impressão, o senhor falou com tanta veemência contra as empresas de fundo de capital, as garagens, que inovações são algo imensamente distante, que a gente necessitaria de uma pletora de condições de trabalho. Com certeza, isso é certo. Mas eu não quero desencorajar os outros. Todos aqueles que nos seguiram pela internet, todos aqueles que estão aqui, devem ser encorajados, devem ser motivados a formular perguntas, a questionar o status quo e buscar novas e melhores soluções. Isso não exige apenas o conglomerado industrial. Necessitamos do conglomerado industrial, mas necessitamos do indivíduo que, num primeiro momento, tem a disposição, a vontade política de repensar algo já existente. Eu mesmo venho de uma família. Meu pai foi mestre de capela, quer dizer, regente de um conjunto musical, de uma banda. Durante anos a fio, eu vi como as notas das suas composições ele traduzia, convertia em partes que estavam no naipe do primeiro violino, do segundo violino ou do pianista, de outros grupos. Ele precisava fazer isso com bico de pena e com tinta. Quem compunha tinha de fazer as partes com bico de pena e com tinta. E o pequeno Wolfgang, que viu isso aos 10 anos de idade, pensou: não pode ser que meu pai trabalhe tanto tempo. Então eu arrumei todas as máquinas de escrever que eu consegui arrumar e, como menino de 10 anos de idade, eu queria desenvolver uma máquina para a reprodução de notas musicais. Deve ser possível fazer isso e fazer a transposição da partitura para as partes individuais. Eu desmontei as máquinas, e quem é músico sabe como é isso difícil com as notas, com os vários elementos das notas, e eu fracassei. Mas eu adorei esse desafio de inventar uma coisa nova. De resto, a invenção que eu, quando criança, não consegui fazer, só foi possível quando o computador surgiu. Hoje, as pessoas podem tocar no teclado e um programa de computação pode traduzir isto em partitura, em notas. Por essa razão, eu pleiteio que crianças e adolescentes sejam educados para que possam inventar coisas novas. Eu tenho 4 filhos. O físico que aqui me ouve, me perdoe. O sistema de que 1 mais 2 é 2, isso é uma convenção social que nós tivemos para explicar processos da natureza. Eu digo 1 mais 1 são 2, porque quando papai e mamãe se juntam, então sai um filho. Então temos 3, então vamos agora construir um sistema matemático, 1 mais 1 dá 3. A gente pode fazer isso, o físico sabe, nós precisamos de números como pi, ou o número natural e, porque nós constatamos que o círculo, a relação de circunferência e diâmetro não funciona tão facilmente, a gente precisa de um número estranho, 22 por pi, se o intérprete compreendeu bem, que nos mostra que isso funciona. O que eu quero dizer com isso? Na economia, na sociedade, todos precisam quebrar a cabeça. Eu constantemente preciso imaginar o que nós poderíamos inovar. Aí eu digo aos meus colaboradores, bem, a gente pode fazer tal e tal coisa. Eu tenho um mecanismo, eu tenho uma casa grande, eu tenho uma equipe, eu tenho os equipamentos para fazer isso. Vocês que estão sentados aqui, aqueles que estão no computador, vocês podem ter a ideia seminal. Eu já conheci jovens que dizem, não pode ser que a pessoa que está na cadeira de rodas, como uma pessoa que está na cadeira de rodas consegue agarrar o sabonete na pia para lavar as mãos. Nós temos que mudar isso, nós não precisamos de um conglomerado industrial, não precisamos nem de uma garagem. Há muita coisa
Eu gostaria de deixar as coisas, dizer as coisas de forma engraçada no fim, para que não sejam tão difíceis. Todos os indivíduos são solicitados para que repensem a sociedade para que se possa fazer uma inovação. Não descansar sobre louros do passado, sobretudo não estar sempre e ver como os políticos estão agindo no seu palco, os cientistas no seu palco, não. É importante que a gente se jogue no processo. Então, se essa tarde puder contribuir para que nós todos pudéssemos usar a nossa cabeça, o nosso tempo, quem sabe também um pouco de dinheiro, cada um na sua área, então nós somos inovadores e ser inovador significa ser gente. Até aqui as minhas considerações. Muito obrigado.